aprender a estar em estado de presença, independente dos desafios que estão acontecendo, que acontecem. Quando a gente aprende a estar no agora, a gente descobre que tudo vai se resolver. Quando a gente deixa de ser a nossa emoção, os nossos pensamentos, a gente descobre que a gente só é. E a escolha que eu faço no agora cria o que vai acontecer lá mais. Porque realmente tudo acontece ao mesmo tempo. É impressionante. A caminhada está em aprender a escutar dentro. Porque é por dentro que todas as respostas vêm. Porque a gente faz o que é para ser feito, fala o que é para ser dito, se move conforme é para se mover. Quando a gente tira da mente, a gente só é. Não tem erro, não tem descompasso, tem passo, tem dança, tem ritmo, tem a gente. Mas para a gente poder aprender, é necessário morrer. Morrer diversas vezes. Morrer no ego, que não é quem somos nós. E o ego, ele luta para permanecer. Porque depois que a gente descobre que ele não é a verdade, ele deixa de existir. Todas as limitações que a gente coloca na nossa própria vida estão postas e só nós podemos tirá-las. Só a gente pode abrir espaço para a verdade. E na verdade existem muitos milagres. Nós nos tornamos realizadores, criadores da nossa própria existência. Mas não de maneira aleatória, mesquinha, porque isso tudo é o ego. Então quando a gente tira, a gente só é conectado com a verdade de existir, honrado pelas coisas, pelos seres, por tudo que nos acontece. Porque a gente sabe que a caminhada é para a gente aprender e lembrar quem a gente é. Conforme a gente vai tirando os véus da ilusão, a gente vê que todas as mensagens estão aí, sempre estiveram. Está tudo aí. Mas dependendo do como a gente está dentro, do para que a gente está dando importância, a gente vê que está conectado para ver. Não levar para o lado pessoal é muito importante. Todos os 4 compromissos, na verdade, são muito importantes. E eles me fizeram chegar até aqui. Em determinado momento da minha caminhada, eu entendi que eles eram a base de tudo. E realmente são. E aí depois a gente vai passando por várias coisas que vão mostrando que é verdade. Ter coragem
de ser a nossa nova versão a todo momento. Porque quando a gente está aberto e a gente se joga para a nossa missão, o despertar ele acontece cotidianamente. Ser autêntico. Nesse sistema do ego é bem desafiador, mas é justamente essa missão. Amar a nós. E quando a gente aprende a amar a gente se torna capaz de amar o outro, de enxergar a verdade, de ser paz. Não é ter paz, é ser paz. Gratidão. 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 O amor só habita na verdade. No mais, é tudo performance. Pra parar de perfumar, pra parar de perfumar, é necessário acreditar que você não precisa entregar pro outro. A entrega é pra dentro. Eu descobri isso, sei lá, 39 anos, 40 mesmo. Tudo do tempo que é, como é pra ser. Confiar, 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 para poder se ajudar. A força está dentro da gente. Mas para a gente ser a força, é necessário que a gente seja medicina. E para a gente ser medicina, é necessário morrer no ego. Só assim você
senão no mais é performance. Não é música de cura, é música de ego. Para ser música de cura é necessário se conectar com a verdade. E aí a gente faz o que é para ser feito, não o que o controle da mente manda, não o que os outros mandam. É parar de entregar aquilo que querem que você entregue, para ser a verdade que você é. E às vezes a verdade vai desagradar, e é para desagradar, porque onde há sombra é necessário borbulhar. Não há luz onde a sombra é ignorada, escondida, velada. É necessário sentir. Gratidão, menino, gratidão, menino, gratidão, menino, por ter me contado pra que eu vim. Gratidão, menino, gratidão, menino, gratidão, menino, por ter me contado pra que eu vim. Agora eu não aceito menos, eu não aceito pouco. Eu aprendi a dar limites. Eu posso ser e transcender. No amor divino quer viver. Gratidão. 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 Eu sou honrada pelos meus e eu convoco os meus. Se tu tá aqui é porque não é à toa. Então bora renascer, ter coragem de ser e transcender. No amor divino quer viver.